Tem gente me pedindo aqui palpite. Vem aí um cardzinho e tal, o que, é que você acha e tal, me pedindo palpite. Mas é bom mesmo é perguntar quem tá correndo boi, quem tá na atualidade e conhece a galera. Mesmo correndo. Vou pedir um palpitezinho seu aqui, vamos lá. Mardone Filho ou Nitael? Mardone. 1000%. Giovana Ferreira ou Yasmin? Yasmin. Não, Yasmin é. Yasmin. Alex Filho ou Fábio Bessa? Fábio Bessa, né? Renato TT, essa aqui não precisa nem perguntar. Ah, tá de brincadeira? É, em casa, né? Gera Guerra ou Edgar Neto? Ou Gera Guerra ou Zé Barreto? Dois grandes vaqueiros, uma grande disputa, mas eu tô mais. Rapaz, aí é meio a meio, né? Aí é. Mas eu vou em Gera. Pronto. Washington Luiz ou Diego Deliziado? Diego. O nome do meu parceiro da nossa equipe, né, chefe? Tem gente me pedindo aqui palpite. Vem aí um cardzinho e tal, o que, é que você acha e tal, me pedindo palpite. Mas é bom mesmo é perguntar quem tá correndo boi, quem tá na atualidade e conhece a galera. Mesmo correndo. Vou pedir um palpitezinho seu aqui, vamos lá. Mardone Filho ou Nitael? Mardone. 1000%. Giovana Ferreira ou Yasmin? Yasmin. Não, Yasmin é. Yasmin. Alex Filho ou Fábio Bessa? Fábio Bessa, né? Renato TT, essa aqui não precisa nem perguntar. Ah, tá de brincadeira? É, em casa, né? Gera Guerra ou Edgar Neto? Ou Gera Guerra ou Zé Barreto? Dois grandes vaqueiros, uma grande disputa, mas eu tô mais. Rapaz, aí é meio a meio, né? Aí é. Mas eu vou em Gera. Pronto. Washington Luiz ou Diego Deliziado? Diego. O nome do meu parceiro da nossa equipe, né, chefe?